já não é a primeira vez que eu concorro ao Prémio Jovens Músicos. É, foi sempre um concurso que me interessou e em Portugal é talvez, ou de certeza, o concurso mais forte, não é? Mais reconhecido no nosso país. E mais uma vez houve a oportunidade de ver ao Oboé Superior este ano e eu não hesitei. Teve um grande significado porque é sempre bom sermos reconhecidos e muitas vezes também não corre assim como nós queremos, não é? Os concursos são muito relativos e eu senti que desta vez me correu bem e que foi o resultado do meu trabalho, não é? Da minha dedicação e tem sempre um significado especial, não é? Em primeiro, a nível técnico e prático, né, a nível oboístico, tento ter isso o mais rápido possível preparado. A partir daí, acho que faço um bocadinho uma preparação mental, mesmo que sejam só algumas palavras a nós mesmos ou alguns exercícios mesmo de relaxamento, concentração, tenho essa atenção, ou em fazer, por exemplo, duas semanas antes do concurso, fazer várias vezes todos os dias como se fosse o dia da prova e para tentar entrar nesse contexto e preparar-me dessa forma. Sim, este foi realmente diferente porque foi a primeira vez que eu fiz um concurso fora de Portugal. Sim, um concurso a solo, já fiz algumas provas fora de Portugal, mas não em concurso. E foi uma experiência, não é que seja mais completa, porque não é, mas é diferente. E teve um significado também diferente, foi ainda por cima no meio de um festival e de uma semana de oboístas, fagotistas, estávamos ali no nosso mundo. O nosso público era com a certeza a maior parte deles oboístas e acaba por ser diferente, mas tanto um como o outro têm ambos significado especial. Sim, esse foi realmente um dos, se calhar, dos mais marcantes na minha vida profissional. Foi a minha entrada no Conservatório de Música de Paris. Era algo que eu sempre quis e tentei até mais que uma vez e quando consegui foi realmente um dos momentos marcantes. Mas o ganhar Jovens Músicos também foi um momento marcante. O recital final de licenciatura, porque também já fiz uma licenciatura na Universidade de Aveiro, foi um momento também marcante. Sim, um bocadinho. Não a nível não a nível da qualidade de professores, mas sim a nível das condições que nos dão a nível de escola, que e a nível de cultura, há uma diferença bastante grande. Não é que as escolas não queiram dar isso aqui, mas se calhar não têm essas condições para oferecerem aos alunos e aí há sim uma grande diferença. Estou no segundo ano de licenciatura, o meu objetivo é seguir para o mestrado, talvez lá ou não, e também em música de câmara, como um mestrado em música de câmara e oboé. Mas futuramente gostaria de entrar numa grande orquestra, por isso vou também começar este ano a fazer concurso de orquestra e vamos ver o que é que acontece. Não sei se é um sonho, mas gostaria bastante de ser o primeiro oboé de uma orquestra, assim. Tem um grande significado, eu comecei desde pequenina, desde os meus 5 anos. Desde pequenina que ouço música, porque o meu pai é músico amador, a minha irmã é profissional nas bandas filarmónicas. Cresci no ambiente da banda filarmónica e desde pequenina, sempre, inicialmente o meu sonho era ser maestrina. Aos 5 anos eu queria ser maestrina, depois acabei por conhecer o oboé e mudar um bocadinho, não está fora de questão, mas acabei por mudar um bocadinho as prioridades. Já. Exato, para já não é uma prioridade de todo, mas é algo que eu não sei explicar ao certo, porque sempre fez parte, eu nasci um bocadinho já a fazer parte disso, por isso também não sei o que é sem viver sem isso, não é? Sem a música. O meu conselho é que trabalhem sempre, porque mesmo que tenham capacidades e talento, acho que devem sempre esforçar-se e acima de tudo com bastante humildade.